Está ótimo. Oi, quer comer alguma coisa? Eu pensei quando você me ligou. E? Não, eu não entendo esse lugar. Eu venho todo alinhado, você está com essa camiseta. Não, espera. Eu não quis dizer isso. Ah, fala pelo menos uma coisa boa, pelo menos uma, cara. Você não sabe que esse tipo de coisa me magoa? Num momento a pessoa quer estar com a gente, no outro ela vai embora. Mas você sabe que sinceridade é coisa que as pessoas esperam. Diga, pelo menos uma. Tudo bem. Mas seja sincero. Ah, tô vendo que aí não vem coisa boa. Na real, você é muito melhor do que eu. Não é a tua roupa que te faz. É o teu caráter. Eu admiro o teu trabalho. Caraca. Eu não esperava por isso. É, eu exagerei. Queria evitar que você fosse embora. Ai, cara, que saudade. Ai, coisa boa. Que bom te ver. Opa.